Irmãozão, podem ver que eu não estou no meu quarto, na minha casa. Estamos na escola, praticamente. Ele tá na escola. Na minha bela escolinha. Ele tá nisso aí. Tô no 5º ano, sou. Aqui, ó. Galera, você vê. Olha a cara do menor, como é que é foda. Se liga. Se estiver escutando uma voz aqui, eu e um terceiro amigo nosso Esse daqui, ó. John Jean, esse aqui é o nosso terceiro amigo que tá aqui, né? E os menorzinhos aqui são fora. Tchau, rapaz. Tô fazendo vídeo. Eu vou gravar aqui o que a gente fez. A gente fez esse daqui, galera. Tudo isso aí. Tem vários quadros. A gente fez Tudo esse. isso aqui porque O melhor. isso aqui é arte moderna, né? A gente também fez esse. Eu me lembro de ter pintado esse avião. A gente fez esse. Fizemos esses todos. Que são sinistros, gente. A gente é muito foda. Vou mostrar mais um pouco da minha escola. Secretaria, biblioteca. E ali é onde as criancinhas fazem bagunça, lógico. Quem não ia querer ser criança agora? Olha a mansão que tem ali, as pirâmides loucas. E tudo também está sendo gravado no telefone do meu amigo. Vocês podem ver a minha visão. Calma aí. Eu tô gravando a minha visão e o meu irmão Nicolas estamos gravando a visão dele. E eu vou gravar a minha visão quando chegar em casa. Praticamente. Mas o meu canal vai estar na descrição do Nicolas e o canal dele vai estar na minha descrição. E o meu canal vai estar na descrição. Ele não tem canal. Não tem canal. Tu não tem canal. Só não tem vídeo. Ó, vamos gravar. Não sei quem vamos gravar. Olha o mocinho da limpeza. Praticamente tem um moço da limpeza ali que né? Se liga, véi. Olha, tô gravando o telefone do meu amigo e ele tá gravando o meu. Vamos sinistro. Tem uma tiazinha ali dentro. E, gente, eu também vou gravar a minha visão. Também vai ter mais gente, só que sem canal. Vai ter na minha van. Então esse vídeo eu vou dar um corte nesse vídeo, galera. Eu vou dar um corte nesse vídeo eu vou voltar rapidinho. Mas vocês podem ver a outra metade desse vídeo, quando eu dei corte, na visão do meu amigo. Então eu vou dar um corte. Mas quando eu voltar... Esse aqui é meu irmãozão de consideração, né? Tem money no chão! Peguei o real! Eu peguei o real! Achei money! Money! Por isso que quando eu tô aqui, espera lá. Money! É por isso. Ainda vocês vão reclamar. Money! Por isso que quando eu tô aqui, eu não deixo esperar aqui. Vou dar um corte! Gente, voltei! Ó. Esse cara tem um pouquinho de demência. Demência. Botei esse maluco aqui também. Esse cara daqui, acho que tem. Não me que a tia dele vira um Renobrai. Ó, esse daqui deixa eu te a tia filmar. dele invoca até um Renobrai. Ó, esse maluco que disse que a tia dele consegue invocar o Mote, o Herobrine. A gente sabe que é mentira. Daqui a pouco a tia dele vai virar Superman. Colocar uma calcinha em vez de cueca, tá ligado? Vai virar homem. Fazer tudo, ó. Vai virar o Pedro que é um idiota. Outra, maluco. Outra coisa. É, tiozinho. Tem meninas aqui. Outra. Videozinho pro YouTube, mostra a cara. Primeiramente, Olha aqui. canal dele. Isso é questão de Fala então alguma coisa. Fala alguma coisa. Fala alguma coisa. Vai, fala. O vídeo do ano. Cada ano que a gente faz Fala. isso, tio. Todo ano a gente faz isso. Fala alguma coisa. Não.